on April 3rd. For the first time in its history, Glory heads to the Middle East for Glory 20 Dubai. The first ever Glory featherweight belt is on the line as top contender Gabriel Barga takes on the number one, Morocco's Mousab Amrani. The nail-biting co-headline event sees MMA legend Pat Barry do battle with Dutch-Tunisian tornado Morad Bouzidi. The middleweights step into the ring for the contender tournament to discover who will challenge the formidable Artem Levin for the Glory middleweight world title later this year. And in a special feature, local boxing hero Issa Alda, the Arabian Warrior, continues his quest for a world championship challenge with a brutal six-round battle against tough Brit Kevin Hanks for the Middle East light welterweight title. Glory 20, April 3rd, Dubai World Trade Center. For more ticket info, go to GloryWorldSeries.com. É com muito prazer, muita alegria que pela primeira vez a gente está recebendo no nosso segundo Papo de Luta a campeã peso átomo do evento internacional, o maior evento do mundo para as mulheres hoje, que é o Invicta FC. Nós temos aqui a lutadora paulista Erika Tiburcio. Erika, muito prazer, é uma satisfação enorme estar conversando com você, com uma campeã mundial do peso átomo. E seja bem-vinda. E como é que estão as coisas por aí? Oi, Lá, tudo bem? Eu que agradeço pelo contato, né? Por você estar falando comigo. Então, estou muito bem, graças a Deus. Treinando duro, né? Não pode parar, né? Mas estou bem, estou bem pra caramba. Vida nova agora, né? Como campeã. Mas tá bem legal. Tá certo, então já vamos falar sobre isso. Conta um pouquinho pra gente como é que foi essa sua luta fora do Brasil, como é que você se adaptou pra isso, você fez bastantes lutas no Brasil e agora tá lutando fora, e logo de cara com uma luta duríssima, com um atleta muito dura, e você mostrou força, mostrou atitude e que vitória, né? foi uma vitória bem emocionante mesmo. Foi a minha estreia, né? Foi porque eu nunca tinha lutado nem fora do Brasil, nem um evento tão grande assim. Sempre lutava os eventos aqui do Brasil. Graças a Deus, a vitória veio aí pra gente. Lá é demais, né? É outro mundo mesmo, como tinham me dito. É outro tudo, né? E eu cheguei lá uma semana antes, perdi um pouco de peso lá também, perdi acho que uns 5 quilos lá, e perdi muito bem. Eu nunca tinha batido 47 quilos e 200, que era da categoria, porque não podia ser mais, né, por ser cinturão. Então, eu perdi 47 quilos e fiz uma dieta bem estrada também. E fui pra lá, perdi um pouco de peso lá. E foi a minha primeira vez, né, que eu bati 47, porque eu sempre tinha batido 52. Teve 52, porque eu tava com 52 aqui no Brasil. E eu acho que dessa vez eu bati tão bem que eu nem senti baixar tanto de peso assim. E aí, no dia da luta, a gente foi tudo e... Eu era como apareceu em alguns sites, né? Eu era zebra e tal. E fiz um round com ela. E no segundo round, no terceiro round, né? No começo do terceiro round, a gente tava lutando e a gente tava no chão. Quando ela foi levantar, eu encaixei uma guilhotina nela. Pulei e ela bateu e foi finalizada, né, por mim. Nossa, foi uma emoção sem tamanho. Eu não conseguia parar de chorar, porque
era uma coisa que eu queria muito, muito mesmo. Desde quando eu comecei a lutar, quando eu já tinha tido contrato com o Invicta, eu pesquisei tudo, meu sonho era ter um cinturão, e meu sonho era fazer uma luta principal, um dos sonhos, né? E graças a Deus eu consegui isso junto, né? Fazer a luta principal, ganhar o cinturão, e foi uma vitória muito bonita, graças a Deus. E, nossa, foi emocionante, eu não sei, sem palavras, eu não sabia nem o que falar, nem conversar, foi muito emocionante. Poxa, que bom, né? E é lógico que a gente sabe que quando uma conquista desse porte acaba acontecendo na vida da gente, as coisas mudam, né? E o que mudou pra você depois do cinturão? Você já tá sentindo alguma diferença da forma como as pessoas estão te tratando? A própria imprensa tá te tratando? Sim, com certeza. Antes ela era só Erika Tiburcio, né? Agora só Erika Tiburcio, campeã do cinturão do Invicta. É legal, aonde eu vou, as pessoas me reconhecem, tiram foto, aí chega você que é a Erika, né? Eu falo assim, eu sou, tira foto comigo. É uma coisa que eu sempre quis, né? E às vezes as pessoas perguntam pra mim, nossa, você não cansa de ficar tirando foto, de ficar... da entrevista, eu falei assim, não, eu não canso, porque eu quis isso, eu queria isso. Então, isso é um dos meus sonhos, então não tem como reclamar disso. E as entrevistas sempre tem, a galera me ligando pra dar entrevista, a galera me chamando pra treinar, assim, eu acho, nossa, mudou totalmente. Você citou que teria essa coisa dos fãs, né, do carinho dos fãs, você acaba se expondo mais também, e como você está também se preparando psicologicamente para o futuro, porque provavelmente você vai voltar a defender o cinturão, vai fazer outras lutas, então como é que essa popularidade não vai atrapalhar a sua concentração, o seu foco para as lutas e não deixar que isso afete a sua performance? Não, não vai de maneira nenhuma, de maneira nenhuma. Eu acho que o carinho que os fãs têm por mim me dá mais vontade de estar lá em cima, de defender o cinturão, ganhar novamente e deixar eles orgulhosos de mim também. Porque eu sei agora o quanto é importante, porque minhas mensagens que mandam pedindo para que eu possa só falar um oi, a galera pedindo para tirar foto, a galera pedindo camisetas, a galera pedindo tudo, entendeu? E esse carinho que eu tenho pelos fãs, não tem, de maneira nenhuma vai atrapalhar. Eu tenho um foco, eu tenho um objetivo, eu sei lidar com meus fãs e com meus treinos. Independente de qualquer coisa, eles nunca vão me atrapalhar. Tá certo. Falando nisso, você falou dos seus treinos, como é que tá sendo os seus treinos aí? Você treina com o Muninho Adriano, né, que é um atleta muito conhecido aí do MMA paulista, e você tem mostrado uma evolução não somente no jogo de chão, né, mas a sua luta em pé também tá muito boa, né, você tem melhorado bastante, então como é que você tá cada vez mais se tornando uma atleta completa, até por agora se você ter essa responsabilidade de ser campeã do Invicta? Então, eu treino ele como professor também, mas eu treino com o Adriano, treino com o Sérgio, treino com o Fernando Neguinho, que são meus professores, um professor de jiu-jitsu, outro professor de wrestling e outro professor de Muay Thai. Então, eu treino mais com eles e tenho meus companheiros de treino também que me ajudam muito, me ajudam pra caramba, que acho que sem eles também nada disso seria possível. E eu tô cada dia que passa, eu tento evoluir cada dia mais, pra sempre estar melhor a cada dia,
para que o cinturão fique comigo por muitos e muitos anos. É, tá certo. E vai ficar. É, se Deus quiser, né? E, então, assim, continuando, eu queria também te perguntar acerca sobre isso, sobre o futuro. Você, como você até citou no começo da nossa conversa, você fez a sua primeira luta no peso átomo. Você pretende se manter nesse peso? Ou você, de repente, vai fazer algumas lutas e pensa em voltar de novo a lutar no 52? Eu vou, e no momento eu vou continuar defendendo no cinturão, vou continuar com 48 quilos no invicto e tal, mas quando tiver a oportunidade de subir de peso para outro evento grande, que no caso seria ser, né? E a gente vai lutar, né? Eu acho, que não é necessário. Mas é um dos meus sonhos também. Eu vou me manter em vista, vou defender de todas as formas, vou lutar mais. Bom, a minha prioridade agora é em vista. Tá certo. Você também, você acabou de falar do UFC, né? A gente viu umas fotos, você teve lá em Porto Alegre. Como é que foi essa experiência de estar assistindo o evento, estar lidando com tudo isso? Você gostou dessa experiência? E de repente, se no futuro, como você está propriamente citou, se de repente vir uma proposta aí do UFC, você estaria interessado? Sim. Eu achei sensacional. Nossa, uma coisa que eu queria muito também era assistir de perto, e aí eu fui lá para Porto Alegre, né, e acabei indo lá, e nossa, foi uma experiência única, o frio na barriga de estar lá foi imenso, os lutadores perto de mim, os lutadores, estava o Rafael Cordeiro lá, o treinador, estava o Fábio Gurgel, estava o Verdun do meu lado, então... Foi uma experiência única. Nossa, foi sensacional. Ver as lutas pertinho que eu vi. Foi... Não tem nem o que dizer. Tá certo. Até para a gente estar encerrando a nossa conversa, porque infelizmente a gente sabe que você está bastante corrida e tudo, eu queria te perguntar como é que você está vendo o cenário do MMA feminino agora, né? E essa semana mesmo que a gente está gravando, nós teremos dois grandes eventos aí. O Invicta está voltando com a Cyborg, vai estar fazendo a luta principal, e pela primeira vez nós temos duas lutas de mulheres nas lutas principais do UFC. Né, e que a Ronda vai estar defendendo seu cinturão e a própria Holly Holm está fazendo sua estreia no UFC. Então, como é que você vê tudo isso? E já de gancho, eu queria te pedir se você pudesse analisar aí, dar o seu palpite aí para a luta da Ronda Rousey contra a Cat Zingano, por favor. Então, eu vi, nossa, achei bem legal, porque no card que eu ia lutar, quando eu lutei em dezembro, a Cris ia lutar, só que ela teve a lesão dela, se machucou, né? E, bom, eu, lógico, torço pra ela, porque é uma atleta muito dura, e eu até converso com ela às vezes, ou algumas vezes eu conversei com ela, e foi uma força pra mim, e eu, nossa, eu quero muito que ela ganhe, e vai ganhar, se Deus quiser. Esse da, o caso da Ronda também, lógico, torço pra Ronda, que eu acho ela atleta excelente, o judô que ela tem, eu acho fenomenal, só do só encostar nela, ela já cai. E minha família está crescendo demais, cada dia mais, e todas as entrevistas que eu falo, eu falo sobre isso, porque tá demais. O UFC não tinha luta feminina, agora tem. O UFC não tinha atleta que lutar tem vários pesos, agora tem. Tem 61, tem 52, e agora no card tem duas lutas femininas, uma coisa que antigamente não tinha. Então, vendo isso, me deixa mais com vontade ainda de vencer, mais com vontade de treinar cada dia mais para chegar aonde eu quero chegar. Tá certo. Eu tinha lido
há pouco tempo atrás, um pouquinho sobre a sua história, né? E você trabalhava, acho que até fora, não sei se era numa fábrica, alguma coisa disso. Conta um pouquinho pra gente sobre isso, como é que você se tornou, decidiu, né? Falou, você é da minha vida, eu quero ser uma lutadora de MMA. Quando que você se decidiu ali? Porque às vezes. De repente tem aquela pressão da família, aquela coisa toda, né? E também, infelizmente, nós convivemos com esse cenário machista, né? Então, como você vê isso e você se tomou a decisão de se tornar uma lutadora profissional? Então, tudo começou quando eu trabalhava na academia. Eu trabalhava na academia, numa lan house que tinha na academia. E aí, meu irmão treinava. Meu irmão treinava jiu-jitsu e treina até hoje. E aí, de tanto ouvir ele treinar, eu comecei a treinar. E aí, porque todo mundo, porque eu olhava aqui, eu falava assim, nossa, Deus, que me livre, eu nunca vou fazer uma coisa dessa. Ou jiu-jitsu. Daí, de tanto meu professor insistir, o Sérgio, de tanto ele insistir, eu comecei a fazer jiu-jitsu. E nesse tempo que eu tava fazendo jiu-jitsu, a minha mãe nunca gostou, nunca foi a favor. E ela não queria que eu treinasse, ela queria que eu trabalhasse em empresa, ganhasse meu dinheiro e tal. E aí, de tanto ela insistir, eu acabei indo trabalhar numa fábrica de papel higiênico. Uma fábrica grande, trabalhava na produção da fábrica. E de tanto ela insistir, eu comecei a trabalhar nessa fábrica. Fiquei um ano, quase um ano e meio trabalhando lá. E mesmo assim, eu não parava de treinar, eu continuei treinando. Eu chegava muito cansado do serviço e ia treinar à noite. Aí eu comecei a treinar só à noite, que não dava pra treinar o dia inteiro. E aí eu comecei a treinar, treinar, treinar. Aí comecei a trabalhar lá também. Minha mãe, mesmo assim, não gostava. E aí o meu professor falou assim, ah, por que você não faz o Muay Thai? Aí eu falei assim, não, eu não quero fazer Muay Thai, leva um soco na cara, eu tenho medo, vai ficar roxo, ficar com o olho roxo, não sei o quê. Aí ele pegou e falou assim, não, não vai não, vai, faz, faz, faz. De novo, por tanta insistência dele, eu fui e fiz o Muay Thai. Gostei. Aí depois de um ano que eu tava treinando Muay Thai, ele insistiu, insistiu, insistiu de eu lutar o MMA. E eu aí que eu pirei, eu falei assim, eu não vou lutar, eu vou apanhar, não sei o quê, não sei o quê. E aí, daí ele ficou insistindo, falou que não, que eu levava jeito, não sei o quê. E aí eu continuei treinando, continuei trabalhando. Aí eu fui e fiz essa luta de MMA. Aí ganhei. Aí depois que eu fiz essa luta de MMA, eu vi que era o que eu queria fazer mesmo. Que, nossa, foi uma sensação muito, muito satisfatória. Eu fiquei, meu, tão, tão feliz com aquilo. Meus amigos do lado gritando, e nossa, foi demais. Eu finalizei o primeiro round do armlock. Fiquei muito feliz mesmo. E aí, depois disso, eu comecei a lutar outros eventos. E minha mãe ainda, minha família toda, né? Menos meu irmão, o meu era o único que ficava do meu lado, um pouco do meu lado, porque também ele não ligava muito. Mas aí depois, quando eu comecei a lutar vários eventos, comecei a ganhar meu dinheiro e eu comecei a mostrar que isso era minha profissão mesmo, aí já deu uma amenizada, minha mãe não fala mais nada, minha mãe não é contra mais, minha irmã me ajuda pra caramba, meu irmão também apoia e agora minha família está toda me apoiando. E depois que eu comecei, aí depois que eu fui pra fora do Brasil, aí minha mãe ficou mó orgulhosa, né? E aí foi assim, e desde então eu não parei mais. Não parei mais e continuei até hoje. Que legal, né? A gente vê como o esporte às vezes sofre um pouco de preconceito, mas na sua essência, na sua prática, as coisas realmente é diferente, né? Mas, É Érica, diferente. eu quero te agradecer, Érica. A gente sabe que você não te, você está muito corrida aí. Quero te agradecer por você ter aceitado o nosso convite. E eu quero abrir espaço aqui para você mandar sua mensagem para os seus fãs, agradecer a quem você quiser. Fique à vontade. Muito obrigado mesmo, Érica. Eu que agradeço o contato, tá? Agradeço vocês por me ligarem. Adorei dar entrevista para vocês. E quero também agradecer muito primeiramente a Deus que
sem ele eu não estaria onde eu estou hoje. Minha família sempre também. É, meus companheiros de treino que me ajudam a cada dia, todos os dias eles que estão lá para treinar comigo. Minha equipe, Inside, Gap Team, B9, Barbosa Jiu-Jitsu. E a todos os meus amigos, principalmente meus fãs, que mandam mensagens e que me apoiam sempre. Sempre que eu voltar, eles estão mandando mensagem para eu vencer, e isso me deixa mais forte para vencer. E muito obrigada a vocês. E é isso aí, vamos que o Invicta tá chegando e tem mais. SW31, it's time.